Começamos mais um programa Consumo em Pauta e eu sou Ângela Crespo, editora de conteúdo do site Consumo em Pauta. E vou conversar com Gustavo Plo, professor da FGV Direito do Rio, doutor e mestre em Direito Civil e membro da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB do Rio de Janeiro. E nosso bate-papo será sobre o reajuste negativos dos planos de saúde, uma novidade, né? Que nunca aconteceu isso, né? Olá, doutor Gustavo, seja bem-vindo ao programa Consumo em Pauta. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Muito bom dia a todos, boa tarde, boa noite para quem estiver ouvindo à noite. Agradeço pelo convite e vamos tentar esclarecer essa questão da melhor maneira possível. E a gente tem aí um fato inédito, né? Um reajuste negativo, será que a gente pode chamar de reajuste, né? Negativo dos planos de saúde, o que motivou e quais os fatores que refletiram essa queda para o reajuste deste ano dos planos de saúde? Olha. Existe uma questão, Angela, que é muito, muito interessante na economia brasileira, e aí, evidentemente, não é uma questão jurídica, é uma questão econômica, que é o enorme impacto que o dólar tem na economia brasileira, né? O Brasil é um país exportador de commodities, o Brasil é um país exportador de minério e comprador de uma série de produtos e serviços. E esses produtos e serviços, obviamente, eles abrangem, vão de eletrônicos a software, passando pela área médica. A área médica tem um custo extremamente atrelado ao dólar. E o dólar flutuou muito para cima e agora ele deu uma caída. E isso, obviamente, tem um impacto grande na formulação dos índices de correção monetária que vão estar impactando a análise dos custos no setor da área médica, né? Então, o fato do dólar ter subido e ter caído faz com que esses custos, que num determinado momento estavam um pouco mais altos, agora estejam um pouco mais baixos. Obviamente, isso também pode ter impacto, sem sombra de dúvida, na hora da gente analisar o tipo de demanda que a população está tendo. Que tipo de serviço médico as pessoas estão usando, tudo isso é levado em consideração para formular esse índice de correção da ANS. Por exemplo, olha que a gente nem chegou no jurídico ainda, estamos ainda falando do mercado mesmo. Se a gente for olhar, a quantidade de cirurgias eletivas, por exemplo, caiu. E a cirurgia eletiva, ela é um custo substancial na formulação do custo do uso do plano de saúde, Ou seja, né? a COVID também interferiu nessa queda dos preços do reajuste dos planos de saúde. Sim, dólar, e obviamente tem um conteúdo de Covid inserido no dólar. O pânico da Covid fez o dólar subir, agora o dólar caiu um pouquinho, né? O dólar subiu e desceu, e a Covid, com certeza, porque uma série de procedimentos que são caros, e isso é uma questão de saúde pública muito séria, não estão sendo realizados. Muita gente adiando cirurgia de catarata, muita gente tratando inadequadamente o câncer, muita gente por medo de ir à unidade hospitalar, por medo de sair, que é um medo justificado, tá? Medo de sair de casa, etc. E tal. E aí o que que acontece? A diminuição na demanda disso tudo faz com que a ANS possa projetar uma diminuição dos custos globais do plano de saúde, porque a gente daqui a pouco vai chegar nessa questão, mas esse índice aí da ANS, ele é um índice para o plano individual. Então, ele olha o mercado como um todo, ele não olha nem o João, nem a Maria, nem ninguém, ele olha o mercado como um todo, né? Então, ao olhar o mercado como um todo, ele evidentemente vai levar em consideração todas essas interações: moeda, custos médicos, quantidade de procedimentos eletivos. É claro que todo mundo sabe que a gente está falando de plano de saúde individual. Quando a gente fala em plano de saúde individual, o que que vem logo na cabeça das pessoas? Plano básico de referência, aquele plano que normalmente tem o quê? Consulta, exame, internação. Esse plano básico de referência, qual é o principal custo atrelado a ele? É consulta? De modo algum é consulta, é exame e internação, é isso que as pessoas não estão fazendo.
Entendi. Ou seja, só a queda do dólar não se justifica, porque o dólar já caiu várias vezes aí durante a nossa décadas aí que existem planos de saúde. Então, só isso não justifica a queda do reajuste dos planos de saúde. Teve outras situações extraordinárias que levaram a isso. Agora, isso pode voltar a acontecer no futuro? Quer dizer, é uma coisa inédita, mas a gente pode rever isso? Ou só se acontecer, pelo amor de Deus, uma nova pandemia para isso? Acho absolutamente improvável que isso aconteça de novo. Tá. Porque, olha, o que acontece... Você já deve ter ouvido em alguma outra entrevista, conversa, um termo que as pessoas usam muito, que é a inflação dos custos médicos. Sim. O que é a inflação dos custos médicos? Cada vez mais, os procedimentos ficam mais complexos, ficam mais caros. E, de novo, voltamos ao dólar, usando uma tecnologia que normalmente não é gerada no Brasil. Tá. Uma tecnologia que vem de fora, né? Uhum. E aí, se a gente realmente quiser... obviamente, aqui a gente está discutindo a defesa do consumidor, mas tem uma coisa mais ampla do que isso, que é a saúde pública no Brasil. Se a gente quiser realmente que a população tem acesso à saúde pública de uma forma consistente, com um custo que faça sentido, a gente precisa começar a desenvolver tecnologia médica em território brasileiro. Começar a produzir os nossos próprios medicamentos, nossas próprias máquinas, nosso próprio saber na área médica, porque hoje o Brasil é um comprador disso. Sim, né? Sim. Você vê que vários países que estão na frente do Brasil... nesse aspecto, são produtores... Você vê, se fala muito no Brasil hoje em China, né? No mundo todo, aliás, se fala em China. A China hoje é um produtor de tecnologia médica, ela faz o próprio aparelho de ressonância, ela pesquisa as próprias drogas. A gente precisa chegar nesse ponto, entendeu? Tá. Se a gente quiser dar saúde para a população com consistência, a gente precisa atender a Dona Maria no posto de saúde com um remédio feito no Brasil, usando uma máquina feita no Brasil com tecnologia brasileira. A gente tem que chegar nesse ponto. Acho que a gente está bem distante disso ainda, né? Mas, logo no início da conversa, você colocou que esse reajuste negativo é só para planos de saúde individual ou familiar. Aqueles regulados pela lei 6.600 e esqueci o número dela... 9656, isso. Eu já escrevi tanto sobre essa lei que acabei esquecendo o número dela agora. É só para esses planos regulados. Agora, o que difere um plano individual de um plano coletivo para um ter aumento negativo e o outro aí as projeções de aumento são bem altas, né? Pode chegar até 20% num mesmo período. Totalmente variáveis. Uhum. Né? O que acontece no plano coletivo? O plano coletivo é um plano onde eu defino... Tem dois tipos de plano coletivo. Né? Um plano coletivo por adesão, onde você procura uma entidade, né? Associação dos Funcionários do Banco do Brasil. Aí você vai lá e se associa a uma entidade, e essa entidade provavelmente se relaciona com uma gestora de plano coletivo, que ninguém sabe muito bem para que ela existe, mas eu vou explicar agora para que ela existe. Né? O que faz... Por exemplo, a maior de todas, que é a Qualicorp. O que essa gestora do plano coletivo faz? Então, se pergunta, né? Ela é remunerada pelo quê? Ela é remunerada porque ela gera para o plano de saúde a certeza que o plano de saúde vai receber. Ela é a garantidora do inadimplemento da mensalidade do usuário. Tá. Porque ela é a contratante do plano de saúde e não você. Então, se você não paga, ela paga o plano de saúde e depois vai atrás de você para te cobrar. Então, ela está ali para fazer isso, para ser uma espécie de fiador dessa relação. Tá? Então, existe esse tipo de plano de saúde coletivo associativo e existe um plano de saúde coletivo empresarial, que aí eu, por exemplo, digamos que eu tenho uma empresa, 300 funcionários, vou lá, procuro o plano de saúde e faço um plano de saúde empresarial para a minha empresa. O mais fácil de entender, eu acho que é esse empresarial. Eu circunscrevi esse mundo do risco, do custo, do tipo de serviço, à minha empresa. E aí, o que a operadora de plano de saúde vai fazer? Vai olhar o que os meus 300 funcionários gastaram, o que eles estão demandando, se eles estão ficando mais ou menos doentes, se eles estão usando mais ou menos o plano de saúde, e vai basear o aumento nesse uso feito pelos 300, e não na sociedade.
Tá. Chamado do índice de sinistralidade, é isso, né? Isso, exatamente. O índice de sinistralidade é o quanto que o plano é demandado por eles. Normalmente, o cálculo da mensalidade funciona mais ou menos assim, né? Digamos que a gente pense no universo, né? Quantas pessoas estão lá no meu... Aliás, um parêntese rápido. A mensalidade do plano individual, ela é de um cálculo extremamente complicado, não teria a menor condição de a gente explicar como ela é feita aqui. Ela é uma mensalidade que é calculada com base em aspectos atuariais, análise de risco individual, é calculada igual um seguro, complicado igual um seguro. Coletivo, não. Eu tenho 300 funcionários, a gente pega tudo que os 300 funcionários gastaram, coloca a margem de lucro do plano, que é algo entre 15% e 20%, e entre 95% e 105% dos gastos, mais 20% de margem de lucro, você faz um valor em dinheiro e divide por cabeça. É isso. Acontece assim, a conta, desculpe o uso do termo, mas é uma conta de padaria. Entendi. Simples assim. Entendi. Eu quero continuar conversando com você sobre isso, doutor Gustavo. Quero mais explicações, aliás, a respeito disso. E quero também que a gente converse um pouquinho sobre como que o consumidor vai poder observar isso na fatura dele, na hora que ele receber esse boleto, na hora de pagar, com essa redução do valor do plano de saúde. Mas a gente vai fazer isso no próximo bloco, tá bom? A gente vai dar uma paradinha e voltamos já já com o programa Consumo em Pauta. A Mega Brasil entra em conexão internacional para debater e analisar a comunicação, a pandemia e os efeitos do coronavírus na sociedade. Conexão Internacional é um programa que traduz diferentes realidades a partir da análise de jornalistas baseados na Europa e nas Américas. Rosana Dias, do Canadá. Maria Luísa Abbott, do Reino Unido. Sandro Rego e José Gabriel Andrade, de Portugal. E Santiago Farrell, da Argentina, formam um time nota 10 de comentaristas, comandado por Marco Antônio Rossi. Conexão Internacional é veiculado todas as sextas-feiras, às 15 horas, aqui na sua rádio TV Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. É hora de dizer vacina sim. Ela protege você e protege os outros. Vacina sim. Uma campanha para todos. Olá, voltamos com o programa Consumo em Pauta e hoje conversamos com o Dr. Gustavo Kloh, professor da FGV Direito Rio, doutor e mestre em Direito Civil e membro da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB Rio de Janeiro. E o nosso tema é o reajuste negativo dos planos de saúde. Ele já deu algumas explicações no bloco passado, inclusive falando sobre dólar, sobre inflação médica, sobre índice de sinistralidade, fazendo essa comparação entre planos de saúde individual e coletivo. Mas, doutor, no bloco passado, a gente estava terminando, o senhor estava falando sobre o reajuste dos planos coletivos ou empresariais. Citou mais os planos empresariais. Mas aí, quando você fala em plano empresarial, a empresa que contrata aquele plano de saúde, ela tem até um poder para fazer a renegociação dos reajustes. Quando a gente fala em plano por adesão, que aí a gente tem uma entidade, esse cidadão que está ali participando desse grupo, ele não tem esse poder, ele fica justamente refém dessa administradora. E ele acaba tendo um valor de reajuste muito mais alto do que o plano individual e familiar, e às vezes até que o plano empresarial, né? É uma realidade mesmo isso ou é só uma impressão minha? É uma realidade que deriva de distorções aí do nosso sistema, tá? O que são distorções do nosso sistema? Porque imagine, por exemplo, qualquer João. Tá? O João vai lá contratar um plano de saúde. Para ter X ou Y cobertura, ele contratando um coletivo por adesão, para ter a mesma cobertura, ele paga muito mais barato do que ele pagaria o plano individual. Por quê? Porque o risco que a operadora corre é mais conhecido e ela reputa como menor. Ela olha aquele universo circunscrito, ela sabe que se o custo acelerar muito, ela vai poder repassar. Então, ela não age de uma forma de se precaver do eventual aumento excessivo desse custo.
Então, ela sabe que ela pode repassar. Se ela sabe que ela pode repassar e que a conta é feita desse jeito que eu expliquei, que é uma conta, Angela, meio de padaria mesmo, então, ela olha ali, ó, então, para te dar essa cobertura, eu vou te cobrar R$1.000. Se fosse individual, era R$2.000, R$2.500, entendeu? Então, as pessoas são atraídas por grupos associativos, desculpa o uso da palavra, mas é realista isso, meio imaginários. Por que isso gera uma distorção no sistema, esses grupos associativos meio imaginários? Porque um verdadeiro grupo associativo convocaria uma assembleia e ia lá pressionar o plano de saúde. Tá. Se fosse um verdadeiro grupo associativo, por exemplo, se for um sindicato, o que se espera que um sindicato faça? Que ele convoque uma assembleia e na assembleia se discuta que o aumento está excessivo, ele vai lá pressionar o plano de saúde. Diz, olha só, eu sou aqui o presidente do sindicato da categoria tal e a gente tem um plano coletivo aqui no nosso sindicato e a gente veio aqui te pressionar. Mas como o grupo associativo é meio fake, isso nunca vai acontecer, entendeu? Esse poder de barganha que deveria ser efetivo, porque muitas vezes esses grupos associativos que são, entre aspas, um pouco mercantilizados, são grupos de 30, 40 mil pessoas. Tá. O que também faz com que o risco diminua e a mensalidade do plano seja mais baixa. Tem isso também. Tá. Então, é uma distorção do sistema, né? Isso. Tá. Mas na hora que eu for decidir para contratar um plano de saúde, se eu tiver a opção, coisa que eu não tenho hoje, de contratar um plano individual em vez de um coletivo, eu não tenho... Parêntese, Angela. Tem sim. Eu estava conversando com os técnicos da ANS, o Brasil tem mais usuários individuais do que usuários coletivos. Todo mundo acha que não, né? Sim, os números mostram outra coisa. Não mostram. Está todo mundo olhando os 3 ou 4 big players do mercado. O pessoal está olhando plano coletivo para a classe média alta. A população que usa o plano, usa o plano individual da Santa Casa, de não sei o quê, ou as Unimedes. Que são gigantescas, estão pelo Brasil inteiro. Unimed tem mais usuário individual do que usuário coletivo. Então, a ANS diz que o Brasil tem mais usuários individuais do que coletivos. Não na classe mais alta da população. Entendeu? Entendi. Então, as pessoas, você pode contratar um plano individual? Pode. Anuncia na televisão todo dia, só que é um plano para a classe C, não é um plano para a classe A. Tá, vou dar uma checada aí. Todo dia. Todo dia na televisão tem, não vou dizer o nome do anunciante, todo dia na televisão tem anunciante do plano individual. Todo dia, uns 3 ou 4. Mas é para classe C, não é para classe A. Tá. Então, a ideia de que você não pode contratar um plano individual não é verdadeira. Você pode contratar um plano individual. Você não consegue contratar um plano individual daqueles 3 ou 4 dourados lá que todo mundo quer. Esse só processando, conseguindo eliminar, porque eles não oferecem. Por exemplo, eu posso dar um... Eu sei que não é correto ficar citando aqui o nome, mas vou dar um exemplo. A One Health, que é uma empresa americana que veio para cá e está operando a mil. A One Health tem um plano individual, custa R$10.000 por mês. Está oferecido. Vai lá e contrata. Só que é caro, entendeu? A questão toda, a questão toda não é o plano de saúde. A questão toda no Brasil é discutir por que o custo médico no Brasil é deste tamanho. E aí talvez a gente chegue nos problemas de que o Brasil não produz a sua própria tecnologia, talvez a gente chegue nos problemas de que talvez exista sim uma distorção da margem de lucro, talvez não dos planos, mas dos hospitais, de quem presta exame, entendeu? A pergunta não é... O plano coletivo é um bom instrumento para a gente enxergar isso, porque a gente olha muitas vezes a questão sob o ponto de vista do consumidor, você pega uma tabela de um plano coletivo, você vê exatamente para onde é que o dinheiro foi. E você vê que um ano de internação pode custar R$1 milhão, R$1,5 milhão. A pergunta é, o problema é o plano de saúde ou o problema é o hospital? Sim. Será que a margem, onde está a margem? Tá. Porque a margem do plano eu sei que é 15, 20. A margem do hospital eu não compreendo. O hospital não precisa abrir para mim. Será que um ano de internação custa R$1,5 milhão? Eu não sei se custa. Por outro lado, é óbvio que o plano remunera mal ao médico ao pagamento da consulta. Tem as distorções ao contrário também. É óbvio que tem, entendeu? O plano paga para um médico em termos de consulta é muito baixo. É até indigno, eu diria. Tá? Imaginar que a hora do médico vale R$35, R$40 é errado, entendeu? É uma coisa absurda. Entendeu?
Sim, então, concordo com você. Tem as duas distorções, mas a questão toda é... a gente pode, sim, rumar para um sistema mais, digamos assim, saudável? Pode. Mas eu acho que rumar para um sistema mais saudável pressupõe que a gente assuma que esse plano coletivo de mentira, que é o sonho da classe média, ele é ruim para o sistema. As pessoas têm que ter planos individuais ou verdadeiros planos associativos. Uma coisa ou outra. Esse coletivo de mentira, ele é sistematicamente ruim, porque você está num sistema que pressupõe a sua capacidade de negociar, mas ela inexiste. Tá. Você vai ser massacrado, entendeu? Tá. E você, então, e aí, quanto consumidor, você fica completamente vulnerável, porque esse plano pode aumentar o tanto que ele quer e, se houver uma sinistralidade muito grande, ele pode simplesmente te colocar para fora também. Então, você está completamente coberto. Mas olha só, com o empresário, ele não consegue fazer isso. Com o empresário, sim. Não consegue fazer isso, porque o empresário vai lá e pressiona e fala, olha só, se você, eu vou para o teu concorrente, eu vou levar minhas 300, 400 vidas para o concorrente. Entendeu? Ele vai lá, pressiona, pega o telefone, liga. Porque isso é um plano que é coletivo de verdade. Se fosse uma verdadeira entidade associativa, um sindicato com participação política e tal, o presidente do sindicato ia lá pressionar. Não, eu vou levar minhas 1000 vidas para o concorrente. O que mata o sistema brasileiro, e aí esse nome a gente não vê muito na literatura, mas eu estou dizendo aqui com a mais absoluta sinceridade, é o coletivo de mentira. Que tem um monte de consultor vendendo por aí. Você pega o telefone, a pessoa oferece. Quer trocar de plano de saúde? O que o cara vai te oferecer? Coletivo de mentira. Vai te botar numa entidade dessa, associação dos criadores, bota a pessoa numa entidade pouco representativa, você não sabe nem quem é o dirigente da tua entidade. Sim. Que não vai te representar em negociação nenhuma. Muito legal, muito legal. Doutor Gustavo Mendes vai dar mais uma... Então só para terminar, isso é uma distorção e a gente precisa pensar nisso. Muito interessante. Todas as suas colocações são muito interessantes. E vamos continuar, então, falando sobre isso no próximo bloco, tá? A gente vai dar mais uma paradinha e voltamos já com o programa Consumo em Pauta. Até já! Como queremos ser lembrados? 100 mil mortes em agosto. Mil mortes em janeiro. 300 mil mortes em março, 400 mil mortes em abril. Em junho de 2021, a marca das 500 mil pessoas que perderam a vida por causa do novo coronavírus no Brasil. Este número representa mais de 13% de todas as mortes do mundo pela Covid-19. E isso apesar de o país possuir menos de 3% da população do planeta. Somos o segundo país do mundo em número de vítimas fatais da Covid-19 e estamos entre os 10 com o maior número de mortes por milhão de habitantes. 500 mil pessoas perderam a vida e milhões de brasileiros perderam seus companheiros, companheiras, familiares, amigos, colegas e vizinhos. Precisamos fazer melhor daqui para frente. Precisamos fazer melhor imediatamente. Distanciamento social, higienização, máscaras e vacinas. É isso que protege contra o vírus. Pode ser óbvio, mas não podemos parar de repetir. Seguir essa receita é sinal de empatia, responsabilidade e cidadania. E combater a desinformação e as fake news sobre a Covid-19 ajuda muito. Afinal, como queremos ser lembrados daqui a alguns anos? Como pessoas que fizeram a sua parte durante a pandemia ou que deram de ombros para o problema? 500 mil mortes é um preço muito alto. Precisamos fechar essa conta. Para enfrentar a realidade, só existem dois caminhos: a ciência e a consciência. Olá,
estamos de volta com o programa Consumo em Pauta e conversando hoje com o Dr. Gustavo Klow, que é professor da FGV Direito Rio, doutor e mestre em Direito Civil e membro da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB Rio de Janeiro. E a gente está falando aqui sobre o reajuste do plano de saúde, mas ele já colocou tanta informação aqui, super interessante, e a gente acabou deixando um pouquinho de lado como que vai funcionar esse reajuste negativo. Então, eu queria aproveitar esse bloco, doutor, para a gente falar um pouquinho sobre isso. A partir do aniversário do contrato do consumidor que tem plano individual ou familiar, ele vai ter um reajuste negativo, ou seja, aquilo que ele vinha pagando vai ter que ser reduzido em 8,19%, é isso? É isso. Tá. Sem retroagir, que é a pergunta que as pessoas mais fazem. É. Ah, é? Sem retroagir? Todo mundo me pergunta, mas não vai retroagir? Não, não vai retroagir. Tá. Agora, a gente tem uma questão aí que a gente precisa entender e explicar isso para o cidadão. No ano passado, os planos de saúde tiveram o reajuste suspenso, que começaram a ser aplicados agora, a partir de janeiro, e aí pode ser dividido em 12 vezes, ou seja, todos os meses ele vai receber esse reajuste. Esse valor negativo que entra a partir desse ano é sobre o valor reajustado em janeiro, a partir de janeiro, referente ao ano passado, é isso? Isso. Então, muitas vezes vai ter aquela sensação de que ganhei, mas perdi. Isso. Ganhei, mas perdi. Porque, na verdade, o reajuste é referente a mais um acúmulo de... Porque, olha só, isso, a gente sempre tem que ter em mente isso, né? O reajuste do ano passado é da inflação do ano retrasado. Sim. É isso. Em 2020, os reajustes foram suspensos e os reajustes de 2020 são relativos ao problema do custo de 2019. E em 2020, por causa de dólar, pandemia, aqueles assuntos que eu expliquei, principalmente por causa da pandemia, a situação aí no mercado ela se modificou de uma forma anormal. E aí teve deflação. E aí em 2021, a gente vai pegar e vai dar a deflação de custos médicos de 2020. Mas olha só, primeiro vem o aumento de 2019, que deveria ter incidido em 2020, foi jogado para 2021, para depois ter a diminuição. Ou seja, o cidadão vai ter que fazer um cálculo aí, ficar bem, né, com bastante atenção para ver se realmente o plano dele houve uma redução de valor. Vai ter que primeiro aplicar o aumento para depois aplicar a diminuição. Como acontece com qualquer correção monetária. Várias pessoas aí que estão nos assistindo, amigos que estão nos assistindo, não é um assunto de direito do consumidor, mas é um assunto de contratos, devem estar passando por problemas aí relativos à sua locação. Tá. Né? Então, locação, olha só, tem aumentos sucessivos relativos à inflação por causa do excesso de interferência do dólar no GPM, e tem o outro lado, o mercado caiu. Então, o imóvel que você alugava por 1.000, hoje você aluga por 700. Então, a mesma situação, vai ter gente com aluguel que sobe e desce, sobe por um motivo e desce por outro. Entendeu? Vai ter que fazer conta também. Tá. Então, o ano passado, o reajuste autorizado foi, se eu não me engano, de 8,14%. Então, ele vai ter que pegar o que ele pagou em 2019... Ele pagou em 20, 2000. Olha só, que era igual ao de 2019. Isso. 2019 é igual a 20, né? Porque não teve aumento. Aí pega o que estava terminando de pagar em 20, aplica o aumento e aplica o decréscimo. Tá. Agora, e aí ele só vai ter esse decréscimo a partir do aniversário do plano dele. Ou seja, esse reajuste negativo é de maio a abril, ou seja, de maio de 2021 até abril de 2022. Ou seja... E tem que aplicar na ordem certa. Como? Primeiro aumenta, depois diminui. Não pode trocar a ordem, senão a conta dá errado. Sim. Ou seja, tem pessoas que se o aniversário do contrato é só em março, abril, fevereiro, só vão perceber essa redução do preço o ano que vem. Quer dizer, não adianta ele olhar agora e falar assim, nossa, mas o meu não veio com... Aniversário é mais na frente, sim, com certeza.
Tem que olhar isso, tem que olhar a data de aniversário do contrato. Se não souber, vai lá e olha no teu contrato para saber quando claro. Que é. Hoje, a maior parte dos operadores, você consegue ver a data no site, inclusive. Ah, é, né? É fácil isso, né? Hoje consegue se ver. No site. E ainda falando sobre esse reajuste negativo, quem tem, a gente já frisou bastante aqui, quem é para plano individual e familiar. Quem tem plano coletivo por adesão empresarial, blá, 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 está fora. Vai ter um reajuste aí, o reajuste ainda vai ser determinado nesse ano e vai ter que pagar esse reajuste, é isso, né? Sim. Tá, entendi. Então, a gente tem que ficar bem... Olha só, vai ser caso a caso, né? Que o plano coletivo, o Sim. reajuste muda. Na empresa A é um, na empresa B é outro, na empresa C é outro. E poderia existir, hipótese, um plano coletivo cujo reajuste fosse negativo. Bastaria que os custos médicos caíssem drasticamente. Por exemplo, uma empresa que mudasse os seus funcionários... Um problema que a gente tem em algumas empresas é que há empresas, dependendo do tipo de negócio que elas têm, tem um número muito grande de funcionários mais velhos. Né? E quanto mais velho, mais sinistralidade, mais um plano de saúde, mais caro fica e tal. Não que essa empresa renovasse seus funcionários. Ah, vários aposentaram, outros pediram demissão, e agora vem um grupo de funcionários jovens que não está demandando plano de saúde. É para baixar a mensalidade? É. No seria. Coletivo, é. Seria. Sim. Seria, Sim. tá. É para baixar. Tá. Agora, se o consumidor encontrar alguma divergência no valor que está sendo cobrado, no valor que ele calcular, que ele calculou que deveria ser, ele deve procurar quem? A ANS mesmo? A ANS, Procon, o direito do consumidor é multiportas, né? Tá. Tem várias portas, né? Vai desde do meramente informativo, porém eficiente, que são os sites de reclamação, até a agência, até a repressão aos ilícitos na esfera administrativa, que são os PROCONs estaduais e municipais, e se nada disso resolver, vai todo mundo parar no Juizado Especial. Que tem crescido cada vez mais nas questões de justiça. Exatamente. Mas é isso, o direito do consumidor é multiportas, tem várias portas pelas quais você pode buscar todo o tempo, entendeu? Certo. Se eu pudesse deixar um conselho para as pessoas, simples, é o seguinte, não comece pelo Juizado Especial. Comece por onde? Por qualquer outro lugar. Tente uma solução que não seja judicial. Por um detalhe, o Poder Judiciário está com problemas de funcionamento na pandemia. Tua audiência vai ser jogada lá para frente. Tenta um meio alternativo de resolução de litígios. Está com problema no REA? Tenta reclamar na ANS, tenta ir no PROCON, tenta botar lá no site de reclamação. Tudo isso são frentes que você deve tentar trabalhar. Reclama, perturba, tenta negociar, porque você vai para o juizado e tem uma chance grande da tua primeira audiência ser em 2022. E até lá você vai estar pagando, né? Está pagando o reajuste. Estará pagando Exatamente. O reajuste, né? Mesmo que você não concorde com isso. É porque não é uma coisa tão intuitiva, né? Ah, o judiciário, na modalidade eletrônica, está marcando audiência, está funcionando mais ou menos. Eu não sei de qual estado você está me assistindo ou nos ouvindo, mas em vários estados o judiciário está tendo grandes problemas para funcionar na pandemia. Tudo está tendo um grande problema, né? A pandemia é um grande problema para nós, né? A pandemia é um grande problema. Mas muito legal, doutor Gustavo. Gostei bastante da forma como que o senhor colocou aí as questões dos planos individuais, do plano familiar. Eu acho que a gente está trazendo bastante informação para o nosso ouvinte, para o nosso leitor. Quero te agradecer muito por participar desse programa. Obrigado a vocês, estou sempre à disposição aí para conversar sobre esse e sobre outros assuntos. Ótimo. Vou contar com o senhor, se precisar de uma próxima pauta, te procuro. Tenha um bom dia, muito obrigada pela participação aqui. Encerramos nossa entrevista de hoje, conversamos hoje com o Dr. Gustavo Klo, professor da FGV Direito Rio, doutor e mestre em Direito Civil e membro da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB Rio de Janeiro. E o nosso assunto foi sobre o reajuste negativo do plano de saúde. E levar informação para o dia a dia do consumidor é o trabalho do Consumo em Pauta, aqui na Rádio Mega Brasil e lá no site.
e voltamos na próxima semana. Até lá!